Railda, eu queria que a senhora levantasse, por favor, e aplaudisse esse homem. Por favor, sério. Todo mundo aqui, aplauso. Pro dono da maior audiência da emissora. Senhoras e senhores, é ele que segura a onda. Não fala assim, eu acho que é ela agora, é ela. E aí, cara, você tá agora no incrível... Você pegou a maior bucha da história. Você pegou um programa que já tava, digamos assim, consolidado. Sim. Você entrou fazendo muito bem lá com o Sarro, com o Cielo, tá o Caio e tá a Fernanda Keula. A galera que era do programa foi pra outra emissora e vocês ficam disputando quem tem o melhor vídeo de WhatsApp. Como é que funciona? Não. Bom, vou explicar. Na verdade, assim, eu não vejo como bucha, eu vejo como uma sorte, um presente, até porque eu já trabalhei aqui nesse horário muitos anos, naquele programa que vocês... Pode aquele falar programa o... que a gente não pode falar o nome, viu? Que pode. A sua filha também trabalhou. Falei, como é que é o nome do programa? O Orgânico. É, o Orgânico na TV. Depois isso. Foi o Orgânico na Band. Na Band. Eu fiz parte do Orgânico na TV, que foi o começo de tudo isso, enfim. É um horário que eu gosto, pô. Sim. Domingo à noite, de 8 às 10h45 ali, 11 horas. Então, pra mim, assim, eu vejo, claro, como desafio, que você falou, mas responsabilidade tá ali, porque o domingo é o dia da disputa mesmo. No último domingo, o Papai Noel do Gugu visitou o Domingão. Vejam só os números do Ibope. Das 2 às 2h30, o SBT venceu 21 a 12. Das 2h30 às 3, o SBT na frente 22 a 11. Das 3 às 3h30, o SBT ganhou 19 a 16. E vejam o presente que o Faustão ganhou: um banho. Às 2h56, Gugu 24, Faustão 12. Até quando você estreou, eu vi lá na internet, falei, Maurício Meirelles vai estrear na segunda-feira. Eu pensei, falei, pô, ele tá com a saudade daquele horário do CQC. Peraí, será que a gente está fazendo a nossa nostalgia agora? Eu fui pra segunda e você foi pra domingo, porque a gente, então, no fundo, sempre foi desse horário e tal. Não sei, a Rede TV, óbvio, você trocou de emissora, tem um programa seu hoje, que você faz o que você quer. É. Tanto mando e desmando que... Coloca um vídeo de WhatsApp agora. Pisa, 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 pisa. O solteirão voltou. O solteirão voltou. Foi na live aqui pra capinar logo agora isso. Puxa, sem noção. De bobe espalha pra geral que o tempo. Pisa, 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 lá no Encrenca eu já não posso fazer isso, porque o programa não é meu. Eu sou mais um integrante, eu sou mais um apresentador do programa. São vários comediantes e o Vitor Sarro. Esse é o Encrenca, eu vou ganhar R$1.000 aqui, eu vou ganhar pra mim, não. Olha aí, hein, vou falar pra você, hein. Ó, programa é demais aí. Você é bom demais. Mas você fez uma parada que há muito tempo não tinha na Rede TV.